E aí, rapaziadinha, beleza? Vim aqui pedir um minutinho da atenção dos senhores para falar de um dos nossos patrocinadores, a Alura Curso Online em Tecnologias. Ah, Marquinhos, o que é esse curso aí que você tá falando? Meu campeão, você vai ter acesso a mais de 1.200 cursos para acessar lá na plataforma da Alura. Lembrando mais uma vez que é online e você vai estar aprendendo sobre programação, front-end, data science, DevOps, UX design e mobile. Sim. Mobile. Aí você vai ter 10% de desconto para estudar na Alura através do nosso link, rapaziada. Vai estar nos ajudando e o site vai estar ajudando vocês, correto? Então não perca tempo para lançar a brabinha imediatamente aí e você estudar um pouquinho aí sobre os diversos cursos que tem lá na Alura. Link na descrição, rapaziada. Lance a brabinha imediatamente. Mano, eu vou de trash, galera. Não sei porquê. Deu vontade de lançar um trash. Pra surpreender o Ezinho. Acho que esse aqui ele nunca viu, não, mano. Esse trash tem história, viu? Quem já viu eu jogando com ele na Flex lá aquele dia com a galera, na composição de só grab, esse trash tem uma história. Ele tem uma historinha. Tá, deixa eu copiar a runa aqui no perfil de outra pessoa. Tem gente que faz com Guardian mesmo, hein, mano. Pode ser Guardian, talvez. Acho que eu posso fazer assim, hein, mano. Deixa eu ver. Pegar o perfil do Fraps aqui. O Fraps que é mono, né, mano? Quer deixar aí slow? Como é que é o esquema aqui pra não tá batendo? É, só zoneando de leves aqui, ó. Tentar tirar um minion de longe aí, ó. Aí, já anda pra frente, ó. Ó, stunei lá pra você. Ai. Não stunei, mas beleza. Eu posso dar um grabzinho louco aqui só pra testar, mano. Não. Você tá sem cordão. Tem um stun em dois. Tá, vou andar reto então. Ó, pegou aqui. Ah. NT. Caramba, tô tomando, hein. Toda bot lane, né? Pegou! Taquei ignite dele, eu quero que se foda. Ó, lanterna pra você flashar e matar ele lá, ó. Não matava não. Mas eu só vi a cabeça. Ô, que isso? Acensolado? Beleza. Ô, dá pra levar. Será? Eu não sei nem qual skill foca, mano. Eu vou ficar segurando enquanto isso. Mano, quer tentar? Eu tanco, tanco. Vamos. Vem. Boa. Lanterna pra mim? Achei que nós ia tentar matar ela também, mas já é demais, né? Um flayzinho? Não tem, só não você tem sabe? Mas você vai morrer no teu ataque, louco! Lucas, obrigado, paizão. Valeu pelos seus 2 meses de subzão com a gente aí. Só agradece a braba. Valeu a Bru Bruninha, mano. Obrigadão pelos 2 meses com a gente aí também, minha querida. Só agradece a força do Recinto aí no canal, mano. Tudo bem, a gente entende. Voltei, paizão, voltei. Botei rapidinho aqui, agradecer a galera, fingir que nada aconteceu, beleza? Pagando de Nelson. Que merda, velho. Eu achei que não ia conseguir sair do range insta e dar mais um daninho, aí depois você matava. Pegou, hein? Não tá ruim? Caralho, você é brabinha, rapaziada. Foi bom. Acho que nós dois. Boa. Caralho, beleza. Tirei ela. É só você não morrer, que nós lança brava. Não, acho que eu não morro, não. Usei minha lanterna daqui a pouco. Caralho. Caralho. Surei. Puxei de volta. Ai, garoto. Tá bom. Caralho, mano. Fala dele, galera. Olha lá. Peguei o jeito aqui. Já, mano. Ou nós pode dar rival EZ, porque eu vou ter Ignite, hein? Tá, eu gosto, eu Raipa. Gosto. Vambora. Mano, ele apareceu, flashei, mano. Apareceu. Tá, acho que se matar um pouco de minion, eu pego level 6. Tô batendo os minions, então. O foda tá, que pode é indo, pode indo. Ó, esses dois minions. Vai. Tô seis. Não tem range. Calma. Pega mano, acho que dá pra passar lá, hein, mano. Tô falando sério agora. Caralho! Beleza. Valeu. Eu achei que ele ia dar um passinho, tá ligado? E não... Valeu. Close, família. Caralho, tinha que tentar. Tava doidinho pra flashar. Não, valeu. Se você tomar a barrigada dele, eu mato. Só sai. Eu vi que você tá até o final aí, amigão, mas... Você tá querendo, você viu que eu tava querendo, né? Eu vi. Mano, eu só esperando ele barrigar. Cara, eu tava só esperando, velho. Eu esperto, velho. Caralho. Então, mas eu posso fazer aquele que, tipo, ele não vai perceber, tá ligado? O stun... Só vai, que não tem minion. Calma, fica batendo a torre. Stunou o flash, hein? Ah, beleza. Ó, agora. Mano, isso é muito pog. Ah, eu tomei prendidinho aqui. Dois. Procura o demolir. Caralho, eu sou tanque? Explica. Vai, faz aí, mete o chão. Tipo, é E depois Q, né? É, mas tem que ser no maxim range do E. Você tem que conhecer o range da skill, tá ligado? Certo. Por exemplo, ó. Tem que ser, ó, tá vendo o melee, né? Tô no melee ali, ó. Ó, deu E. Q. Caramba, é muito estranho, mas...
É bonito ao mesmo tempo. Ai, ai. Pegou, hein? Ah. Ai. Aí ela conseguiu flechar ainda, hein, mano. Dá pra levar a torre. Isso aqui não morre, não. Caralho. Tem 103. Acho que eu peguei ali. Não. Nossa, é o Grongos! Ai, velho, ai. Quase que foi muito shield. Eu posso te dar a lanterna, mano. Você quer? Grabei a LeBlanc aqui, mano, mas não tem follow-up, né? Deixa eu descer aí. Foda-se, assiste. Olha lá. Vai, mano. Beleza. Achando... Lanterna pra mim? Ah, não tinha. Ó, pegou, pegou, pegou. Puta que pariu. Caralho, Marquinhos, você tá pra jogo, hein, cara? Caralho! Ai, pegou. Toma, Tuque. Caralho, toma, toma. É só o Tuque, mano. Olha o cara, tá falando nhoink, nhoink pro porquinho. Que isso? Ai. Vai matar o EZ, não. Vai matar, não. Beleza. Vocês têm negócio aí, ó, pai. Tem negócio aí, ó. Pegou aqui de caneco, ó. Bau. Camili, pra ele não barrigar você. No predict! Fez mais range, hein? Faltou, mano, a pontinha. Bom jogo, bom jogo. Bom jogo mesmo, foi bom. Vocês de ver que o trechão tá na porra. Ah, mas eu só vi a cabecinha, velho. Tuque! Nossa! Valeu, Pedrinho, obrigado pelo sub, pai. Olha esse trecho, galera, é só Tuque. Oizinha monocíndrome. Ô, pior que eu tô. Eu tô ficando brabo de Syndra, velho. É, sempre que gostei mais... de jogar de Syndra. O que que comba com mais com Syndra também, pra eu fazer um campeão diferente aqui? Mano, qualquer Gritão. Champion que tenha um CCzinho a mais ali, tá ligado? Nautilus, Thresh, Leona, Alistar, qualquer coisinha assim. Ó, você vai ter que vir... Ah, ia fazer um negócio ali, mas não deu certo, não. Tá bom. Pantheon. Pantheon, né? Pantheon é da hora. Caralho, mano. Legal.